Vocês conhecem o tal do Hyperlanges, pessoal? Sim, não, não, não. Perdi 5 dias na minha vida aprendendo o tele e depois de 2 dias desaprendi. É, eu te entendo, mano. Mano, me contem aí, o que, que é esse Hyperlanges aí? O pessoal do vídeo lá que eu postei, do se tornando pro player lá de Bedrock, tá falando, joga no Hyperlanges, joga no Hyperlanges, joga no Hyperlanges, joga no Hyperlanges. Quero saber um pouquinho mais sobre esse servidor aí. Tem os pro player lá, quero saber um pouquinho. É o Hypixel do Bedrock? Ah, que legal. Vamos entrar lá, ó, vai entrar lá. Eu nem sei IP, mano, vou ver aqui agora. Eu aqui abri o Minecraft Bedrockson. Vamos ver o que que dá. Tá aqui. E a porta tá ali, hein? Ah, aqui, ó. Ui, tem 600 pessoas. Caramba, tem que entrar isso daqui logo antes que lote. Tem 10 vagas sobrando, cara. Não entre agora, calma lá. Não entre, deixa em vaga pra mim. Eu não quero comprar VIP, não. Safe, safe, entramos. Cara, que isso, mano. Olha a poluição visual na minha tela isso daqui, cara. Estamos aqui no Hyperlanges, mano. Esse aqui é o servidor que vocês ficaram comentando bastante pra eu pegar e entrar, mano. Eu não sei o que tem aqui, mas provavelmente falaram no meu chat que é o Hypixel do Bedrock, mano. Eu não lembro de ter jogado aqui. Pelo menos não me lembro de anos, sei lá. Vamos ver como é que é isso daqui. É o servidor do Tryhard do Bedrock. Ô, coisa boa! Vamos jogar contra os melhores, mano. Let's go! Tá, então eles também têm o servidor do Tryhard. Ô, tô gostando disso. E aí, galera, vocês acham que eu vou ganhar bastante aqui ou vocês acham que não? Eu vou jogar certo, mano. Vamos fazer o parkourzinho aqui, só pra... Rapidão, desconcentração, da amizade. Parkour fácil, é impossível errar. Se biscoito errar, ele terá que pagar uma prendinha. Vamos procurar aqui alguma coisa pra gente jogar. Ó, tem Bad Wars. Ah, é óbvio que não vai bater nos caras aqui do Bad Wars. Chat, quantas vitórias seguidas? Pede aí. Pode pedir. Não, não, não. Ô, calma lá. Ô, não, não, não. Sejamos sensatos aqui. Vocês estão querendo 50? Mano, sabe quanto tempo que é pra fazer 50 de um streak? É tempo, cara. Vocês têm que ter dó do streamer também, cara. Pô. Essa é uma sacanagem. Tá, isso daqui é literal... Nossa, cara, olha esse barulho disso daqui, cara. Que é 10 gold os blocos. Ah, não, pera, pô. Tô na fase de evolução, é diferente. Ah, tá, agora faz mais sentido. Será que é da mesma mecânica? Nossa, é mais longo ainda, cara. Aqui 48 blocos. Não, é mais de um pack aquilo ali. Tá bom, vamos matar um cara aqui que eu ganho mais. É mais fácil também, né? Esse daqui vocês já sabem como faz, não tem erro. Esse cara só tem os doentes. Oh, coisa boa. Já vai lá, então. Isso, não tinha nada ali, velho, literal. Mas se for na mesma pegada que o Bad Wars aqui, não tem erro, cara, é vitória. É o mesmo jogo que eu jogo, mas só que a diferença é que, tipo, tá com esse sistema de combate diferente. Então não tem erro, é o mesmo jogo. Por isso que eu tô falando pra vocês que, tipo, não tem como... Nossa, cara, aparecendo uns blocos ali, nada a ver, né? Não. Tem coisa que não pode acontecer. Esse tipo de coisa não pode acontecer. A Fireball aqui é boa? Nossa, não compro o bagulho, cara. Eu tô clicando um monte, olha isso. Mano, tô fazendo drag click no botão e não vai, ó. Cara, olha isso, mano. Que loucura. Não! Ó. Oh. Mas tem que fazer isso daqui pra fazer uma ponte de boa. Olha que loucura, cara. Meu rush tá foda atrapalhado por conta desses bagulhos. Eita, aqui o cara. Bora. Que isso? Vocês viram que meu rush pegou um bagulho full nada a ver ali? O cara tá sem cama. Fácil. Tá de boa, então. Vamos lá. Que isso, cara? Pode mandar pro dia de amizade? Tá, temos que ver aqui as Fireball. Vamos ver se é boa a Fireball. Tô curioso. Dá pra fazer Fireball Jump, será? De bloco, cara. Tô falido aqui de blocos, mano. Acabou a firma aqui, mano. Fireball é boa, mano. Vamos testar. Que isso, cara? O bagulho tá como é que pra baixo, sei lá. Pô, véi. É, pode comprar os blocos, por favor, amigão? E você tem um delayzinho pra comprar o bloco, ó. Vamos supor que eu clique muito, ele para, ó. Tem esse delayzinho. Aí você consegue pegar bastante. Eu me lembro um pouco o Bad Wars antigo, cara. Como era mais tranquilo, sabe? Não vou mentir pra vocês, não. Ah, não é rumeira, filho. Chegou, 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 chegou. Já vou lá buscar. Pô, galera, calma aí, rapidão, ó. Pra quem não sabe... É a rameira. Ganhei, é isso. Calma aí. Ai, eu tenho que ir lá buscar o lanche. Rapidão. Pô, no meio da gravação, isso, mano. O pessoal do vídeo deve estar achando desrespeito isso. Calma aí, já volto. Pô, mano, calma aí, vou matar esse cara aqui antes. Rapidão. Ai, vai logo. Morre. Eu tenho que buscar o lanche. Beleza. Certo. Pega aqui, mata esse cara. Não é Ramira, não é Ramira, não é Ramira. Beleza, matou. Calma aí, vou lá buscar. Opa, ganhamos, velho. Let's go. Já volto, rapidão, galera. Dois toques.
A few moments later. Pronto, voltei. Ok. Respirei, agora dá pra voltar a jogar aqui. Ok, tá, vamos lá. Vamos matar esses caras aqui. Já vamos pegar aqui nossa armadurinha, aqui como ninguém quer nada. Mano, o jogo aqui é mais parado, porque o pessoal não sabe jogar ainda. Mas quando os caras aprenderem a jogar, isso aqui vai ser um inferno. Igual é no do Java, de qualquer jeito. Não tem um Dr. Biscoito aqui pra acabar com o meta-jogo. Então, tipo, isso torna o jogo mais divertido. Eu acredito. Vocês não acham que não, chat? Drop. Perdi a cama, let's go, vamos. Vamos quebrar a cama dele agora. Vamos ser a revenge. Perca a cama, verde. Ai, o cara aqui. Não posso errar a mira. Ferrou. Ferrou nada. Ah, tá comigo. Ô, ganhamos! Mano, isso aqui é muito fácil, mano. Ó, pra quem pediu aí as win em seguida, tá chegando. Já estamos em duas já. Play again. Vamos de novo. Tá, vamos lá. Aqui não é meio pack, né? E é sim, mano. Nossa, vamos correr ali naquele cara ali. Já vamos quebrar a cama dele. Pera, a loja é pra cá. Sempre me esqueço. Mais rápido que pode, biscoito. Destrua o azul. Morra, azul. Que isso, o cara já sabe de mim aqui. Só na... Mano, esse servidor aqui, sem maldade, é só você não errar a mira. Se você não errar a mira, cara, você é invencível nesse game. Aqui ferrou, porque eu... Ai, quase. 4 de vida, mano. Tá, vamos lá matar o cara, tamo bem forte. O cara vindo de Jump Bridge aqui também, já morre aí, parceiro. O cara quer usar as técnicas. Cara, agora que eu percebi, é o mapa do Bob Esponja, não? O abacaxi foi de Vasco Bridge. Gostei, gostei. O cara foi de Vasco Bridge. Muito bom, muito bom, muito bom. Olha, mano, ali também o mapa é a casa do Patrick, do Bob Esponja. Fireball, tipo, a gente não conseguiu usar ela muito bem. Será que ela é aquela Fireball roubada igual a do Mush? Vamos testar. Pra não ter erro, a gente vai ali em cima daquela casa do Patrick e vai usar Fireball. Tá, vamos ver isso daqui. 3, 2, 1, foi. Não é boa essa Fireball. Não! Mano, isso não vai chegar lá, né? É, lógico que não. Vasco Bridge? Vasco Bridge. Vasco Bridge. Ali, ó, tem um verde ali, mano. O quê? O quê? Como pode? O cara me timou ali, cara. Não faz sentido, que cara bom. Não, aquilo ali eu também me assustou, porque tipo, não saiu animação nem nada. Ferrou, perdi cama. Nossa, o cara é bom, vai. Bom nada, mano. Isso é horrível, cara. Pelo amor de Deus. Ah, mano. Vai, treina mais, mano. Mano, eu vou ser o tryhard do tryhard aqui. Cara, nunca achei com arco na minha vida nessa versão. Deixa eu ver como é que é. Cara, essa flecha é estranha. Ela tem meio que um delayzinho, tá ligado? Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, o medo que eu estou, chat. Eu não quero perder. Tô no servidor dos caras aqui que é bom pra... pegar deles, não. Né? Aí o jogo que ajuda o cara. Ele não tá de visibilidade, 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 ele não tá de visibilidade. Tá, ele não tá de invisibilidade. Tá, invisibilidade, poções. Fechou. Poção de agilidade. Ele tá aqui. Não! Me ferrei. Que isso, cara? Nem vi o cara. Óbvio que você não viu, ele tava invisível. Verdade. Ele tem um ponto. Tá, ele não tá de invisibilidade. Um boxing. É verdade, mano. O pessoal que tá na live aqui... fazer um boxinzinho aqui do que o Davi mandou. Pô, vocês ficam votando pra esses negócios de lanche aí. Vocês querem ver o gordo, mano. Eu tenho que treinar tudo depois pra depois perder tudo que eu ganho aqui agora, cara. Ele mandou 50 salgado, que ele falou. Ah, mano, não vou mentir não, mas esse salgado aqui é bom, velho. Pô, mano, um monte de coxinha, cara. Não, calma, eu vou matar esse cara aqui antes. Rapidão. Ruim, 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 ruim. Morreu, morreu. Matei. Calma lá, calma lá, calma lá, calma lá. Vou matar esse cara aqui. Quebrei a cama, falou. Morri. Morri nunca. Peguei o primeiro hit e ganhei. Meu Deus. Que loucura. Teve como não. Morri nunca. Então, vou mostrar aqui pra vocês pequenininha mesmo. Mano, um monte de coxinha. Acho que vocês estão vendo aqui bem. Se pá. Ó. Aqui, ó. Acho que vocês estão conseguindo ver bem, né? Ou não? As coxinhas aqui. Bom pra caramba. Coxinha de frango. Que tem uma coisa especial aqui. É isso daí, ó. Umas coxinhas de frango. Bom pra caramba. Tá me traindo? Que papo é esse, cara? Os caras vão brigar agora, vem aqui e manda uma comida pra mim? Você sai fora, Rock. Você sai fora, você sai fora. Não inventa moda, não.
Ah, não. Não, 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 Rock. Não, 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 não. Algo vai ter que ser feito. Não, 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 não. Mano, vai começar uma guerra de comida, cara. Manda bebida. Verdade, pedi... eu não pedi a bebida. É verdade, Rock. Hambúrguer. Não. BK agora. Ah, mano, ô, vocês estão favelando meu vídeo aqui, mano. Na minha live que tá acontecendo é o seguinte: tem um amigo, tem dois amigos meus que tem meu endereço. Aí um mandou coxinha aqui agora. Aí o outro que pega e manda comida também falou assim: que papo é esse que mandaram comida? Aí esse outro amigo meu, não sei o que vai mandar agora, tenho medo. Ele é louco. Uma vez ele mandou. Mano, 10 litros de açaí aqui pra minha casa, cara. Aí um amigo meu mandou agora 50 coxinhas e o outro ali tá vendo o que vai fazer agora. Esse homem eu tenho medo, porque ele é louco. Porque uma vez ele mandou 300 hambúrgueres pra um outro amigo meu que era youtuber, cara. E também mandou, sei lá, mano, 400 águas pra um outro colega meu também. Mano, é hoje que eu vou pros 150 quilos. Mas essas histórias loucas só acontecem na live de Dr. Biscoito. Caso queira assistir, acesse o primeiro link da descrição. Ah, que eu mato esse cara agora? Ou não, ele tem sharpness, né? Mas você não conhece o poder dos blocos e do camuflagem do Dr. Biscoito. Pera aí, tá full lagado, né? Mas a gente conseguiu combar ele mesmo assim. Conheça o poder dos blocos. Viu? Ah, não, perdi a cama, cara. Eu vou ter que comer tudo, mano. Daqui a pouco vocês querem que eu abra live comendo as coisas que mandam aqui pra mim, mano. Vai. Competição de quem come mais, vai. Chama eu. É, chama depois um outro youtuber aqui. Até vai, quem come mais? Vai, bora, vamos, come, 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 come. Sabe? Os caras vão ficar nisso daí. A diversão dos caras vai ser ver quem morre primeiro, mano, comendo. Quem desiste logo. Entendi, faz sentido. Que isso, cara? Tem que morrer. Morre nunca. Morre nunca. Mano, eu vou comprar, você quer ver, ó? Vou comprar o insegurança aqui, cara. Quero ver quem me segura agora. Vai chegar, vai chegar. Meu Deus. Tá, esse cara tá onde, será? Tá, não tá aqui. Quebra a cama, quebrou. Ganhei. É sério? Mano, qual que é o rolê? Eu ganhei aqui sem fazer nada. Ah, que chato. Vamos lá matar ele. Fiquei aqui treinando Jump Bridge no mobile, agora tô pro player. Nice. O cara não passou por mim, né? Ele vai pegar, deve estar pegando as esmeraldas. E ele vai ver a minha ponte e vai já pra minha cama. Aqui o cara, mano. Mata ele. Range, chega. Ferrou muito. Perdi a cama. Parabéns por ser ruim. Não é possível, cara. Biscoito desumilde? Ah! Não, não é desumilde não, cara, pô. É, o cara jogou mal. Vocês me taxam quando eu jogo mal? Por que eu não posso taxar os outros quando eles jogam mal? Já pensou sobre isso? Ninguém tem dó de biscoito quando ele erra, mas o biscoito tem que ter dó dos outros quando erram? Não. Cadê o verde, cara? Não é possível. Ó, tem a ilha ali, tem a ilha lá, lá e lá. Azul. Vermelho. Que é... laranja. Que eu também já tive aqui. Mano, onde é que o verde esconde a cama dele, cara? Ah, aqui é verde. Não, pera. Mano, tá faltando uma cama. Aqui, ó. Ah, tá, mano. Ah, fácil. Ah, mano, aqui... ah, é. Já sabe como é, né? Fácil.